Eu só queria um copo de água. Ô, mano, pega um copo de água aí na sua geladeira, fazendo um favor, mano. Mano, pera aí. Pera aí, rapaz do céu. Mano, o cara tem uma geladeira. A geladeira do cara é uma casa. Que é isso? Uma casa? Dá pra morar aí dentro, mano. Que doideira, que top demais, velho. Quem gostou? Você gostou? Me diz aí.